Nova Onda Online. Mais uma notícia exclusiva. Ó, Barra do Riacho, ó. Agora, ó. Saindo do pronto-socorro. Você vem trazer a criança no pronto-socorro, ó. Olha o que você ganha na Barra do Riacho, ó. Bala. Ó. Ó. Agora, ó. Vem trazer o filho no hospital, você ganha bala. Coisa que você nem sabe quem é. Nova Onda Online. Nova Onda. O seu portal de informação.